Fala galera, sejam bem-vindos para mais um vídeo. E hoje vou fazer um vídeo aqui, né? Vídeo normal, qualquer um. Já vou chamar meu primo Pedro. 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 Mano, ele não me responde. Pedro. Pedro. Tem alguém chamando no portão. Pedro. Pedro. Volta aqui. Me responde. Pedro. Volta aqui. Oh. Volta aqui. Não, me responde. Volta aqui. Mano. Oi, Pedro. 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 Me responde, caramba. Mosquito em mim. Mosquito em mim. Ai, mosquito. Ai, mosquito. Acorda pra vida. Mosquito. Pedro. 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 Acorda pra vida. Olha o celular flutuando. O celular tá flutuando. Não. Mano, acorda pra vida. Gente, tem um barulho vindo lá de fora. Eu não consigo ver o que é barulho. Não consigo ver o que é esse barulho. Acorda pra vida, caramba. Olha, eu tô vendo um vídeo aqui, ó. Me responde, porra. Tô vendo um Me vídeo aqui, ó. responde. Oi. Oi. Me ouve, me responde, caramba. Ó. Me responde, véi. Ninguém na porta. Me fala comigo. Pedro, acorda pra vida, meu filho. Mano. Acorda pra vida, caramba. Que isso, caralho? Au.